Oi, agora nós estamos recebendo aqui no nossos estúdios a secretária municipal de saúde, Elaine Fúrio, a nossa entrevistada do dia. Afinal de contas, estamos chegando ao final de 2022 e é o momento da gente fazer um balanço, é o momento de prestar contas e hoje a gente vai saber um pouquinho mais sobre a pasta da saúde, né? Uma secretaria tão importante que cuida da vida da população. Secretária, primeiro eu quero agradecer pela tua presença, por ter aceito o nosso convite. Bom dia, seja muito bem-vinda. Muito obrigada, Ana. Muito bom dia, muito bom dia a vocês aqui do estúdio. Muito bom dia a todos os ouvintes. É um prazer vir aqui falar um pouquinho sobre o nosso ano, como que foi nosso ano falar também sobre como nós estamos planejando para 2023 e aí conversar, responder aí perguntas dos nossos ouvintes, sempre tem, né? Sempre. <laughs> sempre tem. Então sim, é um prazer vir aqui, sempre. Que bom, secretária, seja bem-vinda. Mas eu já começo perguntando, qual é a avaliação que a senhora faz desse ano de 2022 na pasta da saúde? Foi um ano positivo ou não? Ana, para mim foi um ano muito positivo, muito positivo. Nós ainda tivemos um ano difícil, né? nós iniciamos aí janeiro com uma com um novo pico aí covid nós né, tivemos muitos casos graves não é somente um pico covid né? junto com esse pico que nós tivemos de casos positivos nós tínhamos também muitos casos graves que demandam internações leitos de uti então nós iniciamos o ano né, com esse novo pico devagarinho nós fomos diminuindo e nós conseguimos então trabalhar, né? E eu vejo como um ano que nós, né, retornamos, né, retomamos todas as nossas atividades e nós avançamos. E além disso, além de retomar todas as nossas atividades de avançar, nós conseguimos também fazer muitos mutirões. Então, isso é muito importante. A gente acabou com muita fila, que nós tínhamos procedimentos, cirurgias de 2019, 2020, 2021, e a gente conseguiu né, diminuir todas essas demandas significativamente. Pois é, um ano que a gente, graças a Deus, viu a pandemia sob controle, apesar da gente estar vendo agora os Sim. casos voltando, mas ainda está controlada se a gente comparar o ano passado, o ano retrasado, que foi um momento bastante complicado para a saúde por conta da pandemia que está bem alta, né? Uhum. E muitos serviços ficaram suspensos nos últimos dois anos, conforme a senhora explicou, e esse ano já foi possível, então, voltar com esses atendimentos com a pandemia sob controle? Isso, nós sabíamos que seria um ano difícil, né? Então, quando, quando nós conversamos ano passado com o prefeito, é, eu ainda falei para ele: eu falei, prefeito, o senhor vai ter que ter um pouquinho de paciência com a saúde ainda em 2022. Por quê? Porque vai ser um ano de reconstrução. Sempre falo isso, né? 2022 seria um ano de reconstrução. Porque sempre após uma situação difícil, como a que nós passamos, de uma guerra, né? Onde tantas pessoas morreram, onde nós tivemos tantas perdas. Então, assim, sempre depois é, de uma situação difícil como a nossa, nós precisamos reconstruir. Né? Então, nós reconstruímos a saúde, nós reconstruímos a educação, nós ainda estamos reconstruindo ainda né? educação. Então, assim, muitas perdas, muitas perdas mesmo, não somente de vidas, né? mas muitas perdas. E isso precisa ser reconstruído. Então, quando a gente conversou, eu falei, prefeito, o senhor vai ter que ter um pouquinho de paciência, principalmente nos seis primeiros meses, que é quando a gente começa a fazer aquisições. Essas aquisições Elas demoram um pouquinho para acontecer. Né? Então, assim, a, até junho a gente. Ainda vai ter um ano muito complicado. De junho em diante, a gente já vai começar a colher esses frutos. E aí foi isso que a gente viu. É, nós temos um prefeito que ele é muito parceiro, Ana, muito parceiro mesmo. Ele está sempre muito junto com a saúde e isso é muito importante. Qual que é a maior conquista, a senhora acredita, na área da saúde nesse ano, secretária? Olha, Ana, é difícil falar de uma maior conquista porque uhum. nós realizamos tantos sonhos esse ano, né? Então, assim, olha só, né? Dez leitos de UTI neonatal. Né, para uma macro região de saúde Isso para mim, como profissional de saúde É uma conquista tremenda Tantos anos aguardando Muitos né, anos secretário. aguardando né? Tantas famílias pegando estrada Perdendo seus né, recém-nascidos nessa estrada é, Muitos tiveram né? Assim, Tiveram saldos positivos né, Retornaram para o nosso município Mas a gente perdeu muita criança né? Então assim, 10 leitos de UTI neonatal 10 leitos de UTI pediátrica né? Serviço de ecoterapia né? Então assim quem é, assim tem é, a oportunidade de ir de sabe ver como funciona a ecoterapia é muito gratificante. Né? então assim nós tivemos muitas muito, muitos ganhos esse ano. Né? Nós é, é, realizamos tantos mutirões para você ter uma ideia de 1.500 cirurgias aproximadamente que a gente realiza por ano como cirurgias eletivas né? de rotina esse ano nós vamos fechar em aproximadamente 5.000. mil. 5 mil Então, cirurgias. assim, é um dado muito importante, é um dado que deixa a nossa equipe muito feliz, porque a gente trabalhou muito para que isso acontecesse. Tem muita coisa ainda para fazer, Ana. Tem, porque não para, uhum. né? Então, assim, se a gente realiza 10 cirurgias, muitas vezes entram 15 cirurgias. É porque os problemas de saúde estão aí, né? Infelizmente, sim, as pessoas sim. adoecem, né? secretária tem tudo mas isso. Mas a gente precisa manter um equilíbrio nessa fila, uhum. né? O que, que é esse equilíbrio, Ana? Então, assim, se eu solicito essa Cirurgia hoje, né? Se eu tenho essa solicitação hoje, eu preciso que é, entre o prazo de realização dessa cirurgia, de solicitação dessa cirurgia e de realização, seja um prazo considerável. Então, assim, 60, 90 dias, dependendo um ano, dois, da gravidade né? dessa cirurgia. E não ficar um ano, dois anos aguardando uma cirurgia. Hoje nós não temos mais. Né? Quando alguém fala assim para o prefeito, eu sempre falo para ele: prefeito, se alguém chegar para o senhor e falar assim, faz um ano que eu estou aguardando, o senhor fala, oh, tem alguma coisa errada. Né? Procura pela unidade de saúde, devem ter entrado em contato com você, porque não, nós não temos mais essas filas de um ano. Que bom, que maravilha e que continue assim, Opa. né, secretária? Quais são as principais cirurgias que foram realizadas que tinha essa demanda reprimida? Olha, a principal cirurgia, né, assim, as, é, a, a assim, principal categoria né, são as cirurgias gerais, né? Vesícula, hérnia, essas aí realmente estavam né, no nosso topo. E aí depois nós tínhamos várias cirurgias de otorrino. Né, também represadas que não eram realizadas há muito tempo então nós tínhamos essas cirurgias tínhamos também cirurgias urológicas também que não eram realizadas há muito tempo como cirurgia de fimose, vasectomia então assim nós tínhamos bastante né, nós tínhamos várias pessoas aguardando por conta dessa realização que ela, que ela não acontecia as é, cirurgias gerais ela sempre aconteceram mas em um número menor uhum. bom e para esse ano também uma das conquistas que a gente pode destacar que é o hospital regional hospital né secretária regional. que foi inaugurada né sim um grande hospital nós iniciamos lá né é, no meio do ano nós ainda estamos expandindo ainda nós ainda estamos acompanhando as fases de expansão do hospital regional mas nós já assim temos uma Previsão para janeiro aí, que ele funcione com a sua totalidade, né? E que ele funcione com a hemodinâmica, que é a tão sonhada hemodinâmica aqui para a macro-região de Três Lagoas, onde os nossos pacientes não precisarão mais ir até Campo Grande ou então até Andradina, né? Nós temos um contrato próprio, né, Ana? Só assim explicando rapidinho: é, a questão cardíaca é uma responsabilidade do Estado. Tá? Então, assim, o que, que o nosso município faz para que nossos pacientes não aguardem essa fila do Estado? Nós fazemos a aquisição desses serviços para os nossos munícipes. Tá? Então, assim, Três Lagoas não sente muito essa questão da hemodinâmica porque nós compramos esse serviço. Mas a macro-região daqui de Três Lagoas como um todo, sente muito porque aguarda nessa fila estadual. E aí agora, com a hemodinâmica funcionando no hospital regional, então nós iremos também colocar os nossos pacientes no regional e isso fará com que esse investimento que era feito na cardiologia, então, seja realizado em um outro local, né? em um outro ponto de atendimento. E hoje quais são os serviços oferecidos no hospital regional? Olha, nós temos é, é assim é, a princípio toda aquela questão daquele pronto atendimento. Nós temos vários ambulatórios lá. Né? nós temos já uma tomografia funcionando, uma ressonância funcionando também, o centro cirúrgico também funcionando realizando cirurgias e aí essa previsão agora para hemodinâmica aproximadamente mais ou menos meio aí de janeiro e aí o hospital regional passa a funcionar 100% com todo o serviço? 100% com tudo que foi contratado para esse primeiro ano dele, né? Hum. Bom, mas além do hospital regional a gente tem o hospital auxiliadora também que continua prestando é importante para a população que tem esse convênio com o município e que ganhou também muitas melhorias nos sim, últimos anos, sim, né? Ana. É muito importante falar que o que se é atendido no Hospital Regional não conflita com o atendimento do Hospital Nossa Senhora Auxiliadora, tá? Então assim nós temos esses dois perfis, nós temos esse perfil cardiológico, uhum. né, no Hospital Regional e nós temos todo o perfil de neuro, ortopedia oncologia no Hospital Nossa Senhora Auxiliadora. Então, um hospital ele não apaga o outro, né? Um hospital continua, né? Então, se assim, nós temos Nossa Senhora Auxiliadora que continua prestando todo atendimento para nossa população e que tem aí também grandes avanços previstos aí para 2023. Pois é, e em relação às unidades de saúde, secretária, qual é a avaliação que a senhora faz dos postos de saúde, as unidades básicas, Sim. estratégia de saúde da família, como que está o atendimento? Certo, então, é, esse ano nós tivemos uma inauguração, que era Chácara Dourado, né? Há muito tempo nós aguardávamos por essa inauguração, é, no momento, a Chácara do Dourado, ela está é, apenas com uma equipe. Nós não conseguimos ainda lotar a segunda equipe, Ana, lá na Chácara Eldorado. E aí eu até queria fazer um parênteses aqui da dificuldade que a gente tem é, com a convocação do concurso. Então, nós convocamos esses servidores, eles não comparecem. Né? Não. Então, assim, por conta dessa dessa dificuldade, a gente ainda não conseguiu lotar uma segunda equipe lá. É necessário, nós já sentimos essa necessidade lá, né, de mais uma equipe para ajudar toda aquela região ali. Mas nós temos ainda esse concurso em andamento. Nós temos uma posse já prevista para para também mês de janeiro e aí em seguida nós já iremos fazer uma outra convocação, né? Porque nós tivemos desonerações é, significativas agora nesse mês de dezembro, inclusive de médicos da família. Nós perdemos vários médicos da família, então, assim, nós vamos realizar uma nova convocação para que em janeiro a gente consiga, então, janeiro, fevereiro, colocar, assim, deixar né, toda essa questão da atenção primária coberta aí com médico, enfermeiro, mas é uma dificuldade muito grande que a gente encontrou esse ano, Ana. Por que desses médicos estarem deixando, secretária? Ana tem é, tem, é, tem toda uma questão salarial muitos prestam concurso eles vão para um outro município muitos também prestam prova agora de residência eles acabam indo embora né então assim todo final de ano início de ano a gente tem essas perdas. Né? Mas essa questão salarial, que eu acredito que a gente vai conseguir melhorar né, agora com o aumento do teto do prefeito previsto né, para, para a próxima gestão, eu acredito uhum. que a gente consiga melhorar esse salário e aí permanecer com esses profissionais mais aqui no nosso município. Hoje está tendo falta de especialistas no município, que era grande dificuldade? Temos Tem. ainda, nós temos ainda falta de neuropediatra, a gente não consegue, a gente não consegue um outro profissional para essa área nós temos falta de endocrinologista nós temos falta de reumatologista então assim essas três especialidades principalmente é, são especialidades que se alguém tiver aí fala Elaine eu tenho a que gente é difícil é um isso, a gente... gente consegue contratar porque eu não tenho classificado em concurso e eu não consigo contratar. E pela demanda reprimida que eu tenho, pela demanda que eu tenho aguardando essas especialidades, eu justifico essa contratação. Pois é, e é justamente isso que a Margarete Lopes está dizendo. Ela diz, eba, secretária de saúde, olhar pela saúde das nossas crianças, tem missa de espera na clínica das crianças, está crescendo, né? Olhar com carinho por mais profissionais, neuropediatria, fonoaudióloga, esses profissionais estão em falta na clínica da criança e tem fila de espera. E é justamente isso que a senhora está falando, né? Então, Margarete, a clínica da criança nós fortalecemos muito, mas muito mesmo esse ano. Uhum. Então, assim, é, o número de profissionais hoje lá na clínica da criança está no limite a gente não consegue lotar mais profissional lá, porque a gente conseguiu colocar, né, tudo aquilo que era possível dentro de uma unidade. Então, para 2023, nós já temos autorizado pelo nosso prefeito, Ângelo Guerreiro, uma reforma e uma ampliação para a clínica da criança, justamente por entender essa necessidade que a clínica da criança tem. Mas a gente melhorou muito a clínica da criança. Então, assim, quem frequenta é, é, a clínica pode perceber pelo número de... Profissionais, pelos treinamentos realizados lá. Falando nisso, treinamento foi algo que a gente bateu muito forte, Ana, nesse ano aí de 2023, 2022. Eu, assim, como servidor, eu nunca vi uma gestão que tenha feito tanto treinamento, né? Mas só abrindo um, um outro parênteses, né? Porque é muito uhum. assunto na uhum. saúde, né? Mas nós colocamos, agora ainda não foi inaugurado, tá? É, mas nós colocamos uma sala sensorial na clínica da criança para atender nossos pacientes. Olha que legal. Então, agora, no início, de janeiro, nós iremos lá com o nosso prefeito Ângelo Guerreiro. Nossa primeira dama também faz questão de participar dessas ações, né? Então assim, nós iremos inaugurar essa sala sensorial, que quem tem a oportunidade, né, de conhecer, realmente ver que é uma sala incrível e que e que a gente consegue aí fazer um trabalho incrível com essas crianças. Pois é, e a Tâmara Barreta inclusive, ela tá falando da questão da ecoterapia que a gente tinha falado, né? Realmente, quero agradecer, o meu filho está fazendo a ecoterapia e sei que muitas coisas boas estão por vir. Fiquei muito feliz em conhecer esse trabalho, que o Eduardo faz é muito lindo mesmo. Aí ela diz: "Olha, no ser a pai, é preciso olhar com carinho também, está faltando profissionais como fono, terapeuta ocupacional, piso com pedagoga é, que não tinha foi ótimo ter é, pa, é ótimo ter para os nossos filhos é, a questão do ser Ana é, ele não é municipal né então assim a gente não tem intervenção no ser a pai Tá? mas nós estamos conversando com essa diretoria eles procuraram aí pela gestão eles tinham algumas pendências aí com a gestão eles já sanaram todas essas pendências e aí assim que que nós conversamos com toda a diretoria do SER? assim que possível né que eles é, assim que todas essas pendências administrativas elas fossem é, sanadas que nós iríamos então ver como era possível o município entrar em com alguma contrapartida com algum auxílio para auxiliar o ser, mas o ser ele não é de responsabilidade do município. Ah, entendi. A Margarete Lopes ainda ela acrescenta aqui que obrigada secretária, vamos continuar aguardando. Não tenho que reclamar dos demais atendimentos, somente esses profissionais. A Ana, deixa eu ver aqui quem mandou outro recadinho para gente também. É... A Olivia Garcia ela diz que está desde agora em fevereiro vai completar um ano que ela está guardando uma consulta com o um neurologista ela mora no distrito de arapuá tem essa demanda secretária Olha, neurologia também nós temos demanda mas não acredito que tenha é. demanda desde o início do ano ah, tá. então eu acho válido que ela procure pela unidade de saúde né, Para ver, assim, de repente atualizar o, o, os dados. Nós temos essa dificuldade de entrar em contato com, né, com todos os pacientes. Nós já até falamos sobre isso aqui, né, dessa dificuldade que a gente tem, né, porque realmente nós não temos uma demanda tão longa assim para essas especialidades. para neuro sempre tem demanda, Ana. Sim, mas sempre não desse tanto. mas não nesse tanto. a Cristiane também, a Adriana Furlan, na verdade, ela está dizendo que tem, está guardando há dois anos para fazer uma laqueadura na clínica da Mulher. Pode ser que a clínica tenha entrado em contato. Nós realizamos muitas cirurgias ginecológicas esse uhum. ano, né? Então assim vale a pena retornar à clínica da mulher, ver o que está que acontecendo, provavelmente entrar em contato com ela. Se essas pessoas, Ana, elas quiserem enviar para você Cartão SUS, a gente verifica, uhum. né? E a gente faz essa devolutiva aí é para essas pessoas. É o que a gente falou da outra é. vez. Às vezes as pessoas Sim. trocam o telefone, o endereço o pessoal entra em contato e, não, e aí não consegue localizar né, para informar. Uhum. Mas, secretária, falando de outros atendimentos, Vamos UPA lá. também, né? Semana passada, inclusive, a gente esteve lá fazendo uma reportagem, uhum. conversei com a coordenadora e ela falando da demanda, em média, e 30 né, pacientes são atendidos por dia, mas que houve um avanço e até uma redução nas reclamações em relação ao atendimento na UPA, né? Não, é, então, é, em relação à UPA, nós temos previsto agora a instalação de um novo raio-x. Já vou falar aqui para vocês, porque em janeiro, Ana, nós iremos é, nós iremos estabelecer um novo fluxo aí por aproximadamente 15 dias na UPA por conta da instalação desse novo raio-x. É um raio-x muito mais moderno que esse que a gente tem na UPA. Tá? Então, nós iremos fazer essa transição de um aparelho de raio-x para o outro. Tá? Então, nós iremos realizar alguns exames com um raio-x portátil que a gente tem na UPA. E outros pacientes eles já serão encaminhados ou para o Hospital Regional ou então para o Hospital Nossa Senhora Auxiliadora. Isso vai acontecer mais ou menos do meio para o final do mês de janeiro. Tá? Em relação à UPA, a UPA é uma grande unidade nossa. Você sabe que tem um pedido especial da Secretaria de Saúde para construção de uma nova unidade de pronto-atendimento do outro lado da cidade. O prefeito, esses dias, ele meio que falou assim, deu a entender que ele vai atender esse pedido. Pode ter uma nova né? UPA? Olha! <laughs> Nós poderemos ter. Mas o que, que acontece com a UPA? Né? A UPA ela tem um grande fluxo de atendimento. E um grande fluxo de atendimento de pacientes azuis é azuis e verdes. O que, que é isso? Pacientes que são pacientes eletivos, pacientes que não têm uma urgência emergência. A UPA, ela foi desenhada para atendimento de urgência emergência. É esse o atendimento da UPA. Então pode ser que se você vá até a UPA, né, seja classificado como azul, como verde, né, com essa prioridade, não tem uma prioridade de atendimento imediato. Né? Não quer dizer que você não será atendido, você será atendido, só que vai demorar um pouquinho mais para você ser atendido. Uhum. Então, assim, o que, que as pessoas precisam entender, Ana? Nós temos seis, sete médicos atendendo na UPA todos os dias. Nós temos. né? Então, assim, nós temos, é, é, em média, 10, 12 mil é, atendimentos por mês. Então, pode ser que demore esse atendimento? Pode ser. Só que ele será atendido. Exato. O que, que acontece também muito na UPA? Como lá nós temos raio-x e nós temos exames laboratoriais, é, esse paciente ele vai, demora um pouquinho mais para ele ser atendido, mas ele sai de lá com vários exames prontos. Então muitas vezes as pessoas elas preferem ir até a UPA por conta dessa resolutividade. Ela fica aguardando, mas ela já sai com os exames Então, ali, né? Ana, tudo isso faz com que o atendimento da UPA às vezes ele demore mais um pouquinho. Só que mesmo assim a gente não extrapola as três, quatro horas ali que é preconizado pelo Ministério da Saúde para que esses pacientes classificados como não prioritários sejam atendidos. E onde que poderia ser construído? Dessa nova UPA, secretária? Qual região da cidade? Então, isso daí, né? Eu deixei a cargo do nosso prefeito Ângelo Guerreiro, porque ele anda por toda a cidade, né? Mas pelo que eu sei, ele já tem algumas ideias, né? Mas hoje, é porque ah. sempre se coloca que o, o gasto com a UP é muito alto, né? Sim. Porque se atender 300 pacientes por dia, em média, ter seis médicos, enfermeiros, toda uma equipe, é um gasto alto. O município conseguiria Sim. manter uma outra unidade? Sim. Então, na verdade, é, não foi ainda autorizado toda a construção por conta disso. Uhum. Ana. É, é esse governo que a gente né, que nós estamos finalizando agora, né, ele não trabalhou muito na questão da urgência e emergência, uhum. né? Então, assim, esses ministros aí que passaram, eles focaram mais na questão da atenção primária. Foi criado saúde na hora, vários, né, vários outros assim programas é, voltados para atenção primária. Então, essa gestão é, que está sendo finalizada agora, ela trabalhou muito essa questão da atenção primária, deixando a questão da urgência e emergência um pouquinho de lado aí, né? Talvez para um, um segundo mandato, enfim, né? Então, nós é, tivemos essa dificuldade durante esses últimos quatro anos. Uhum. Questão de renovação de frota, né? Do SAMU, por exemplo, e também da questão de abertura de novas UPAs. Então nós temos uma esperança, né, que essa nova equipe agora, que esse novo ministro olhe um pouco mais para essa questão da urgência, emergência e que a gente consiga então ter é, essa questão desse custeio para essas unidades aí de urgência e emergência. Que bom, que maravilha, secretária. E o que a senhora destaca ainda que precisa ser melhorado na saúde e que está como meta de vocês para o próximo ano? Ana, nós temos várias construções previstas, nós temos reformas previstas, nós temos ampliações, é uma outra ampliação que eu vejo como extremamente necessária e que nós já queremos já iniciar já no início do ano é uma outra equipe para o SAD. O SAD é aquela equipe do meu coração. Não que assim, que as outras não sejam, mas eles fazem um trabalho fantástico, né? E nós vemos hoje uma necessidade de uma outra equipe. Então hoje nós temos duas equipes que fazem todo o atendimento domiciliar. E a gente vê hoje essa necessidade. De aumentar mais uma equipe. Então, já é algo previsto já para o início do ano. Nós temos também é, a previsão de um CAPES 24 horas, já também para o início do ano. Nós precisamos diminuir as nossas internações psiquiátricas. Hoje nós temos conveniado é, um hospital psiquiátrico, né, uma clínica psiquiátrica, é, mas ela é muito distante daqui. Isso faz com que, com que é, os familiares tenham dificuldade com esses pacientes, né? Né, com esses entes que estão internados. Então, assim, para a gente é um grande transtorno, sem falar também do custo que isso gera. Uhum. Então, nós temos essa intenção, já agora para início do ano, nós temos esse planejamento também para abertura de um CAPES 24 horas. Seria aí... internação ou não, só para atendimento? Não Seria né? também para, para internação. Nossa, precisa, né, secretária? Precisa. Tem muita gente com problemas psicológicos, precisa. né? Psiquiátricos, né? Que legal. Precisa. Tem toda essa questão da clínica da criança, que é algo realmente necessário, Ana. Né? Nós precisamos ampliar a clínica da criança, né? Como eu falei, não tem, não cabe mais ninguém lá dentro, né? Uhum. Nós lotamos, nós fortalecemos a clínica da criança. Então, assim, tem essa questão também. Tem questão de várias unidades que realmente precisam de uma nova sede, precisam de um novo local. Isso também está previsto. É, como destaque, eu, é, eu, assim, gostaria de falar também dos atendimentos... É, odontológicos, né? Então nós tivemos a é, ampliação da, da odontologia na UPA. Ana é um serviço fantástico, sabe aquele atendimento? Quem quem está ali, aquele profissional que atende ali, ele consegue enxergar a necessidade. A população tinha desse atendimento de urgência e emergência. Nós ampliamos também na clínica do idoso também atendimento odontológico. Então, assim, é muita coisa. É 24 é horas coisa. lá clínica odontológica. Como que funciona não, na não, UPA odontológica? Não, não. Durante o dia, durante é. o dia, à noite, até as 22 horas, e aí final de semana. Até das 7 às horas. A pessoa chegou com uma dor de dente lá, ela consegue o um atendimento na UPA. Consegue o um atendimento. E assim, Bom, né? nós, é, nós temos casos assim de, de encher os olhos, né? Porque dor de dente. É não é algo fácil, né? Então muitas pessoas que trabalham durante o dia não conseguem, né, ir até uma unidade de saúde ou então que moram em rancho, fazenda não consegue também, acaba indo para a UPA nesse período e aí tem o seu atendimento, tem esse alívio da dor, Ana, e isso é fantástico, isso é incrível, é, exatamente. É. A gente acompanhou é incrível, isso, sabe quanto que era guardado sim, pela população sim. e quanto é necessário. Às vezes nem uhum. todo mundo tem condições de pagar um tratamento, sim. enfim, a importância. O oftalmologista, a a, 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 a Ivone Bonfim, ela diz: Olha, secretária tive que pagar uma vaga de oftalmologista para minha filha. Fiquei um ano esperando, né? É... Como que está essa questão de atendimento de oftalmologia? Oftalmologia, nosso problema, Ana. Nós temos vários, é, assim, vários médicos atendendo. Nosso problema é que é uma demanda muito grande, entendeu? A procura, os encaminhamentos para oftalmologia, eles são enormes e muitas vezes sem necessidade. O que acaba atrapalhando aqueles que realmente precisam? É algo que nós estamos trabalhando agora, nós estamos trabalhando muito firmemente na questão de fluxos protocolos para a gente conseguir aí assim que seja encaminhado naquilo que realmente é necessário e aquilo que a gente consegue resolver na atenção primária seja resolvido na atenção primária né? então assim pelo menos 80% das demandas sejam resolvidas na atenção primária mas é a questão da oftalmologia realmente é uma demanda muito grande nós temos vários médicos atendendo e agora nós temos um auxílio do Hospital Regional. Então nós estamos realizando atendimento no Hospital Regional e também cirurgias no Hospital Regional. A gente conseguiu aí fazer uma, sabe, é, diminuir bastante essa fila. Nós também colocamos oftalmologia no mutirão do sem. Nós fizemos vários mutirões no sem no decorrer desse ano. Então assim essa fila ela diminuiu consideravelmente. Só que a demanda para oftalmologia é a maior. Demanda de encaminhamento que o nosso município tem. Que primeiro a primeira pessoa tem que passar no postinho, o médico clínico dá encaminhamento para o oftalmologista. Isso. Né? Isso, isso mesmo. Bom, são muitas perguntas, secretária. Se a gente ficar aqui, principalmente sobre essa questão de cirurgia, a gente até pede para as pessoas que é, estão reclamando, né, que às vezes está esperando um tempo para fazer uma cirurgia, entre em contato com a unidade de saúde, né, para verificar a questão do cadastro, agendamento, se alguém ligou, porque às vezes a pessoa acha, ah, estou esperando, ninguém liga. Hum. Às vezes trocou o telefone, não Sim. conseguiu, é importante ir no posto de saúde, é, né? Tem um número também, Ana, que é. eu não tenho ele aqui agora, certo. mas a gente divulgou já aqui, ele está no Site, a gente pode divulgar aqui, né? Novamente, que é um número da nossa central de regulação. Então envia é, um WhatsApp para esse número e ele vai então retornar. Com essas informações sobre essa cirurgia. Amanhã eu vou, vou pegar o telefone depois com a secretária, eu vou divulgar aqui para quem tiver com dúvida, né, sobre essa questão das cirurgias, para que vocês entrem em contato com esse telefone. Secretário, eu quero agradecer pela tua presença. Eu sei que tem muitas ações que vocês realizaram Sim. e que vão realizar nesse ano. A gente fica torcendo para que a saúde possa melhorar cada vez mais, Sim. porque a gente sabe da importância dessa pasta para a população, principalmente para as pessoas mais necessitadas, que às vezes não têm condições de pagar uma consulta, né? Sim. Não tem um plano. De saúde, então a gente espera que cada vez mais possa melhorar e que a senhora possa sempre vir aqui trazer boas notícias, tá? Ah, Joia, Ana, é, na verdade, eu que agradeço, né? Minha equipe está sempre aqui. É, muitas vezes eu tô andando, tô com o rádio ligada e eu ouço um uhum. servidor meu aqui. Eu, eu fico muito feliz. Que bom. Então, nós temos portas abertas aqui. Quero agradecer todo o grupo RCN, né? Por, assim, toda receptividade, todo carinho, todo respeito com a saúde, né? Vocês estão sempre perguntando, vocês querem saber como que realmente aconteceu. Vocês não divulgam, né, é, é aquilo que realmente não aconteceu. Antes de divulgar, antes de falar alguma coisa, vocês estão perguntando, querendo saber como aconteceu. Isso pra gente, Ana, é muito importante. Porque muitas pessoas, elas, elas fazem denúncias de uma maneira muito inconsequente, é. né? Então, assim, elas não têm o mínimo trabalho... De sabe, saber um pouquinho sobre aquilo antes de falar. E às vezes acaba né? atrapalhando todo um acaba processo. Acaba atrapalhando né? todo um processo. É. E isso daí acaba atingindo muitas pessoas. Então, esse respeito para a equipe técnica, ele é muito importante. Então, quero agradecer a você. Toda a equipe aqui que sempre nos respeitaram muito. Quero desejar um Feliz Natal, um excelente 2023 aí para todos, para todos os ouvintes. E aí falar para vocês que nós estamos trabalhando, nós temos grandes aí planejamentos. O prefeito Ângelo Guerreiro está sempre junto aí com a saúde. Eu já fui chorar já para ele esse ano. Falei, <laughs> ah, prefeito, olha, o senhor tem que... Né? É sem assim, tira de uma secretaria, vamos, vamos continuar tirando de uma, tirando de outra, colocando na saúde. Ele falou para mim, Elaine, por que que você está pedindo isso? Isso daí sempre é feito, você sempre tem essa segurança. Então assim, a gente tem essa segurança nesse prefeito nosso, né, que é muito parceiro da saúde. Então eu fico muito feliz de trabalhar nessa equipe, fico muito honrada em trabalhar na equipe do prefeito Ângelo Guerreiro e nós estaremos aí 2023 com muitos planejamentos. Com um grandes avanços. Se Deus quiser, no final do próximo ano, a gente vai vir aqui, né? E aí você vai falar, nossa, secretária, <laughs> né? nós nem tivemos reclamações é. esse ano, você falou para mim que elas já diminuíram muito, é. né? Então, assim, a gente trabalha para isso, né, Ana? Isso é muito bom, isso é que a é gente muito bom. espera, exatamente. É e obrigada. a gente agradece também, viu, secretária, pela sua receptividade, porque sempre que precisa eu mando ali para a secretária, muitos assuntos que chegam até a gente, a secretária já responde, resolve, e a gente acaba nem divulgando aqui, porque esse é o nosso objetivo, Sim. resolver o problema é da população, aí. né, é secretária? Aí. Então, obrigada pela parceria obrigada. também, tá? A gente agradece.